cada coisa tem o seu tempo. Hoje eu os exorto a começarem a trabalhar nos seus corações. Enfim, todos os trabalhos nos campos estão terminados. Vocês encontram tempo para limpar até os lugares mais escondidos. Mas o coração, vocês o deixam de lado. Trabalhem mais e com amor. Limpem cada cantinho do seu coração.